Juliette curte praia ao lado do namorado e amigos. A cantora aproveitou muito esse domingo em um passeio de lancha, com o seu amor e pessoas próximas. A Bela mostrou seu lado romântico com fotos ao pôr do sol, no Rio, onde mora atualmente. Confira a seguir. Mas antes, deixe o seu like e comenta. E se gosta, deixe um coração para o canal. Um enorme abraço e fique com Deus!